venceu nessa vida, nem tão pouco o último que conseguiu vencer. Não sou o primeiro que teve feridas que fizeram cicatrizes e não dá pra esquecer. Mas a proposta que Satanás quer usar é que eu tenho que humilhar quem me humilhou há um tempo atrás. Mas ouço a voz de Cristo dizendo assim: se você quer imitar a mim, perdoa os inimigos e viva em está falando conosco nesta noite.